Da comunidade. Né? E São Carlos tem uma
uma agregação de pesquisadores na cidade e região fantástica. Né? É uma das cidades que tem mais doutores por habitantes no Brasil. Aqui em São Carlos tem centros de excelência, redes temáticas, né? Centros de excelência em diversas perspectivas, né? Desde a área de cerâmica, LEDs, laser, tem um trabalho assim fantástico. Então nós temos redes de excelência aqui, na região e em particular em São Carlos. Então nós entendemos que a obrigação nossa se aproximar da comunidade e vice-versa, no sentido de a gente colaborar, entender as necessidades da sociedade e contribuir para a evolução do conhecimento. Vocês se motivando a ingressar, a estudar e ver novos horizontes. Né? Então, foi um prazer enorme começar esse ciclo de palestra com o professor Sérgio, que é uma capital mundial. Então, o professor Sérgio é uma das maiores riquezas sociais que São Carlos tem. Então, vamos ouvir, né? Ele tem muito a dizer. Iniciamos o ciclo de palestras com o pesquisador, o professor Dr. Sérgio Mascarenhas, que ministrará a palestra A Importância da Pesquisa Básica e Aplicada para o Estudo do Cérebro. Sérgio Mascarenhas é formado em Física pela Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro e em Química pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. É docente aposentado pela USP e professor visitante em diversas universidades internacionais. Também colaborou na fundação da Universidade Federal de São Carlos na criação do curso de Engenharia de Materiais dessa universidade, bem como na implantação de cursos de Biofísica e Física Médica na Itália. Aos 86 anos, permanece ativo em suas pesquisas e atualmente trabalha em um equipamento não invasivo para monitorar a pressão intracraniana. Os interessados em declaração dessa palestra, nós estaremos passando uma folha para preenchimento com nome, RG e e-mail e a gente enviará por e-mail, tá bom? Bom, vocês que sabem mais saber. Muito obrigado, hein, querida? Muito obrigado. Obrigado. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer à diretoria do museu, ao Paulo, que faz esse trabalho maravilhoso, mas, sobretudo, ao professor Maldonado e ao professor Ivone, que estão organizando esse ciclo. Tem pessoas que fazem a diferença. Né? O Maldonado é uma dessas pessoas que ele tem uma consciência social, uma obrigação permitir para os jovens tudo que foi construído a duras penas nessa nossa São Carlos. Né? Então eu tenho um grande prazer em estar aqui e agradecer muito a vocês toda essa possibilidade, a você também, meu querido, pelas palavras. E tenho uma grande satisfação. Eu vou fazer uma palestra que é dirigida aos jovens que estejam procurando um caminho na vida da ciência, tecnologia, e falar nos grandes desafios que vocês têm pela frente, né? Em relação aos grandes desafios do século XXI. Então, eu organizei uma palestra com esse estilo PowerPoint e vou prosseguir rapidamente. Se depois alguém quiser fazer algumas perguntas, eu darei as ordens também. Eu queria também agradecer a presença do professor Paulo Camargo, que é um grande companheiro, que está aqui na Universidade Federal, assessorando a reitoria, que se interessa, sempre se interessou por esses problemas do nosso dever para com a sociedade. Ok? Eu queria agradecer também a nossa querida Thaís Cardoso, que é a nossa jornalista-chefe do Centro de Divulgação Científica e Cultural do IAA da USP. Então, esse é o título geral, né? Como planejar o futuro de vocês no mundo globalizado do século XXI e qual é a importância nisso aí, no estudo do cérebro que vocês carregam.
que é uma das coisas mais complexas que existe no planeta Terra. Eu não sei se existe coisa mais complexa que existe fora da Terra também. Quem sabe existe algum cérebro mais complexo extraterrestre, né? Essa é uma pergunta que vocês devem fazer, né? Então, eu tenho que primeiro mostrar para vocês o que que vocês têm nesse grande banquete científico, tecnológico, cultural, que é a cidade de São Carlos, como falou o professor Maldonado. Esse é você entrar num restaurante e escolher o cardápio. O cardápio aqui, no qual você pode se alimentar com conhecimento, que, aliás, é a melhor coisa que você comer, com conhecimento, não com cultura. Então, você tem, por exemplo, a URGS de São Carlos, com todos esses institutos, né, que oferece pesquisa de altíssimo nível, de altíssimo padrão, com grande... Não existe ciência que é pública. São Carlos é São Carlos de Vivaldo, porque São Carlos escolheu o mundo inteiro para as melhores universidades do mundo. Em todas as áreas, a Universidade Federal, no mesmo ano. Outra palavra, vocês são cidadãos do mundo. Se vocês quiserem fazer alguma coisa para a ciência, vocês vão ter que navegar por esse mundo globalizado. E aí aparece imediatamente o problema. Qual é a língua desse mundo atual? Antigamente era o latim. Todo mundo falava latim. Infelizmente, o latim foi desbancado sucessivamente. Primeiro pelo francês, depois pelo alemão e atualmente é o inglês que domina. E provavelmente o chinês vai dominar em alguma época não muito remota também, certo? Então vocês têm que ter uma linguagem também globalizada. No momento é o inglês. Então, todo mundo tem que saber pelo menos ler inglês, certo? Senão fica fora de ordem. Então, nós temos esses institutos ali, na USP. A outra, por favor, pode clicar aí. A USP São Carlos tem esses institutos com essas especialidades. Infelizmente, está um pouco pequena a letra. Eu não vou continuar aqui. Tem também uma coisa fabulosa, que é o Centro de Difusão Científica e Cultural da USP, que fica aqui na Rua 9 de Julho. Que recebe cerca de 70 mil visitantes por ano das escolas públicas e que é uma fonte de orientação vocacional muito grande. Um grande líder que ajudou a fundar isso é um físico, o professor Dietrich Schill, que infelizmente faleceu há pouco tempo, mas ele foi uma dessas pessoas, como o Maldonado, como a professora Ivone, que fazem a diferença. Você precisa de gente que faça uma diferença. Essa diferença que transforma o que parecia impossível, não apenas no possível, mas naquilo que é socialmente válido, útil, importante para o desenvolvimento da sociedade. Aí cabe uma pergunta: o que é desenvolver uma sociedade? Qual é a pergunta-chave sobre o desenvolvimento de uma sociedade? Essa pergunta eu acho que vocês têm que pensar. A primeira coisa que uma sociedade tem que abolir é a pobreza. A segunda coisa que a sociedade tem que abolir é a possibilidade das pessoas saírem com as mesmas condições para a grande corrida da vida, né? Para o emprego, para o conhecimento, né? Infelizmente, o Brasil tem uma assimetria social muito grande. Existe em economia um índice chamado o índice de Gini, que calcula qual é a distribuição da riqueza numa população. E ele então indica qual é a fração da população que possui a maior parte da riqueza. O Brasil é uma vergonha. O Brasil, cerca de 5% da população, ela controla 90% de toda a riqueza do produto nacional bruto, quer dizer, tudo aquilo que é produzido no Brasil. Isso é uma assimetria econômica
muito grande. Nunca um país vai poder se levantar se ele não tiver um nível mais justo, mais virtuoso de distribuição da riqueza. E não é só da riqueza financeira, é da riqueza do conhecimento, tá? Que dá oportunidade à pessoa de arrumar emprego, tá? De tratar de inovação, de criar empresas, tá? De fazer o país ter mais renda para distribuir mais entre aqueles que precisam, nas várias áreas fundamentais. Quais são essas áreas fundamentais? Educação em primeiro lugar, porque ela é que faz esse trabalho de homogeneização da pobreza do conhecimento, pobreza cultural, né? E depois você tem a saúde, você tem energia, você tem logística, né? Tem uma série de pilares básicos que compõem uma sociedade, né? Bem, eu vou passar para frente, pode clicar o outro. Aqui é outra grande fonte de conhecimento e de trabalho em São Carlos e no Brasil e a nível mundial, a Universidade Federal de São Carlos. Essa é a entrada da Universidade Federal de São Carlos. Ela é uma universidade que agora está chegando próximo aos 45 anos. A USP tem mais ou menos 60 anos e a Federal tem mais ou menos quase 45 anos. Elas são núcleos de criação de conhecimento, de criação de oportunidades para o desenvolvimento do país. Ela também tem um vasto rol de possibilidades. Pode clicar na outra. Está meio pequena, mas vocês podem consultar na rede, na web, todos esses dados sobre a universidade. Ela tem várias áreas e mais ainda, ela se expandiu. E ela tem vários campi também, não está apenas em São Carlos, está em várias outras cidades do estado de São Paulo. Ela representa uma das potências de conhecimento e aplicações em muitos ramos, tanto da tecnologia como das ciências sociais. Então vale a pena vocês se ligarem e irem conhecê-la, né? Ela tem várias possibilidade de intercâmbio, inclusive internacional. É realmente um orgulho como a USP é de São Carlos. Outra entidade muito importante para nós é a Embrapa. A Embrapa é uma das maiores instituições nacionais no ramo do conhecimento aplicado ao agronegócio. O Brasil é um país que tem um PIB. PIB é o produto interno bruto, né? O país é tudo que é produzido no país. O agronegócio, ele produz 30% de tudo produzido no Brasil de riqueza. Vocês sabem quanto é isso? 600 bilhões de dólares por ano. 600 bilhões de dólares por ano. Poucas nações no mundo têm um produto interno bruto desse tamanho. Em outra palavra, o agronegócio nacional é realmente um dos pilares da estabilidade econômica e social do Brasil. Por quê? Porque o Brasil tem uma vasta extensão territorial, essa extensão territorial é acompanhada de uma grande riqueza da natureza, no sentido de biodiversidade, e tem muita água e tem sol. Então, se você tem sol para produzir plantas, se você tem água para fazer essas plantas crescerem, se você tem solo rico ou que pode se tornar rico através de aditivos que permitam uma maior riqueza do solo, você produz comida para o mundo inteiro. Eu vi um professor Silvio Crestana, que foi presidente da Embrapa Nacional e é daqui de São Carlos, nascido em São Carlos, ele mostrou que o mundo, que tem atualmente cerca de 6 a 7 bilhões de habitantes, em 2020, você vai precisar de alimentar quase
mais 3 bilhões de pessoas que vão nascer. Quem que vai produzir essa comida? O Brasil deve produzir cerca de 40% de todos os alimentos do mundo. Isso é uma riqueza tremenda. Infelizmente, essa riqueza não está na mão dos brasileiros, porque todas essas commodities que são exportadas, soja, milho, em suma, todas as grandes commodities, inclusive commodities minerais, como a da Vale do Rio Doce, né, que faz exportação de minério de ferro para o mundo inteiro, né, elas não estão na mão de grandes empresas brasileiras. Infelizmente, o Brasil não soube se apossar dessa riqueza, a não ser no caso da Petrobras, né, porque a Vale do Rio Doce não é mais brasileira, e ela é que controla toda a produção de minerais brasileiros. O Brasil sustenta as construções do mundo inteiro. Vocês olham para Nova York, vocês olham para Dubai, vocês olham para o Oriente Médio, vocês olham para a China. A maioria do ferro que vai nessas construções vem do Brasil. Mas não está na nossa mão, porque nós não tivemos político de visão capaz de se apoderarem dessa riqueza sob o ponto de vista científico e tecnológico. Então, você dá a terra, dá a água, você sabe quanto a agricultura gasta de água no Brasil? 70% de toda a água do Brasil é para irrigar. Então, quando você exporta um litro de água, que é uma commodity importante do Brasil, né, você está exportando água, energia, você teve que irrigar, teve que crescer essas plantas, teve que movimentar caminhões, teve que fazer funcionar as grandes empresas de latifúndio da cana-de-açúcar e mão de obra barata, daquele sujeito que vem lá do Nordeste cortar cana, tá certo? E morrer de picada de cobra, né? Bom, pessoal, a história do Brasil, ela é belíssima, mas ela precisa ser entendida também na profundidade da sua tristeza, sabe? Quando o Mandela fez aquele grande movimento na África do Sul para a liberação dos negros na África, ou quando nós tivemos a grande liberação dos escravos americanos, dos escravos civis americanos, ainda neste século, né, com os negros que conseguiram a liberação, nem voto eles tinham, foi à custa de muito sofrimento, né? Esse sofrimento passou aqui no Brasil pelos escravos negros. O Brasil é um país racista. Quando o Brasil foi o último país que liberou os escravos, o último país, e fizeram uma coisa nojenta, porque na liberação dos escravos, deram um pé na bunda dos escravos, jogaram na rua, viraram sem casa, sem comida, né, e saíram da casa grande, né, da senzala. Isso foi um dos maiores crimes. Quando se fala no crime que aconteceu com os judeus, né, no grande holocausto da guerra, da Segunda Grande Guerra, né, o holocausto que nós tivemos com a escravidão no Brasil foi muito pior. E nós até hoje sofremos. Olha para as universidades públicas, vê o número de negros que entram lá. É muito pequeno. O número de mulheres que entram também é pequeno em relação à população. Porque, infelizmente, nós herdamos uma civilização portuguesa, ibérica, machista, escravagista. Isso precisa acabar. Qual é o melhor veículo para acabar? Isso é o conhecimento. Que tipo de conhecimento? Dois tipos de conhecimento. Conhecimento científico, tecnológico, que dá uma razão para nós evoluirmos, para a riqueza, né, tecnológica e aproveitamento dessa riqueza maior, que são os cérebros humanos que nós temos. Essa maior riqueza que uma pessoa tem é o cérebro. Né? Só que esse cérebro é faminto por conhecimento. Por que que o Brasil é tão bom em futebol e carnaval e não é bom em ciência?
porque você está cheio de campo de pelada pelo Brasil afora. Mas museu de ciência como esse não tem. Nós vamos precisar de campo de pelada de ciência e tecnologia, como o Museu Mário Tolentino, peraí, pelo Brasil todo. Eu falo muito, né? Eu estou expondo a vocês a problemática, tá certo? E qual o papel da ciência? É transferir para esses cérebros da população brasileira, homens e mulheres, essa coisa fundamental que é o conhecimento, que produz emprego, produz riqueza, produz empreendedorismo e produz uma coisa central na civilização de hoje, que é a inovação. Sem inovação, não tem competição. Você não consegue, num mundo globalizado, criar coisas novas se os outros criam essas coisas antes de você e mais. Pegam essas inovações e transformam em produto, transformam esse produto em recursos financeiros de altíssimo padrão, de grande volume, né? Que hoje em dia é representado por quê? Pelos bancos, pela Bolsa de Nova York, né? Pela Bolsa de Tóquio, pela Bolsa de Londres, né? É ali que se acumula os grandes recursos da humanidade. E o Brasil? O Brasil está fora dessa jogada. Como é que ele pode entrar nessa jogada? Só por um esforço concentrado em educação, ciência, tecnologia, inovação, aliada ao humanismo. Por que que eu falo humanismo? Por que que vocês acham que esse museu existe, né? Por que que o Paulo está aí trabalhando? Porque ele tem uma obrigação social que o impede para isso, né? Por que que o Maldonado tem essa verdadeira angústia de propagar esse conhecimento? Por que que a Ivone tem uma verdadeira atitude de ansiedade em relação a essa atitude? É porque eles têm uma consciência social elevada. Então, isso é que nós precisamos, desenvolver essa consciência social, né? Com objetivo claro, que não adianta uma pessoa só angustiada, nós precisamos de educação, precisamos de tecnologia, de inovação, mas como? Você pode me dar um conselho de como fazer isso? Eu acho que nós aqui em São Carlos sabemos esse caminho. Venha para cá que nós vamos indicar os caminhos da salvação nacional pela ciência, tecnologia, aliada a uma atitude humanística e social. Nós temos uma outra Embrapa aqui, que é nessa Embrapa de instrumentação, é um centro de altíssima tecnologia que usa desde laser, nanotecnologia, tomografia, isso é um negócio que vocês precisam conhecer e ir lá e procurar. Tem que bater na porta, né? Não pode ficar só vendo 7 horas de televisão por dia, né? Tem que ir lá olhar, procurar. Quem tem vontade de progredir na vida, de ter emprego, de ter progresso, de conhecer o mundo, de viajar, tem que bater na porta, tem que ir atrás. Bem, então tem, inclusive, o Laboratório Nacional de Nanotecnologia para o Agronegócio, é aqui em São Carlos. São para o Brasil inteiro, do Amazonas ao Chuí. Tudo isso está na mão de vocês para conhecer. A outra Embrapa que nós temos, pode clicar aí, querida, é a Embrapa Pecuária Sudeste, também aqui em São Carlos, que é um centro de altíssimo padrão na área da pecuária, tanto a pecuária leiteira como a pecuária de carne. O Brasil é um dos maiores exportadores de carne do mundo. O Brasil está na frente de exportação de carne bovina, de carne suína. A presidente do Brasil, a Dilma, há pouco tempo foi à China para fazer um grande acordo sobre a carne suína, que alimenta lá 1.300.000.000 de chineses, né? Então nós precisamos cuidar da saúde animal também, né? O boi não pode ficar doente, que senão bloqueia a exportação dele. Então nós trabalhamos também em saúde animal. Você vê quanta coisa interdisciplinar que tem São Carlos, de grande importância. A outra, por favor, querido.
Bom, agora a pergunta para vocês. Olha, agora fica pensando em vocês mesmo. Fiquem pensando em vocês mesmo. Pergunta que vocês têm obrigação de fazer de noite na frente do espelho, a moça que está se vestindo, né? O rapaz que vai fazer a barba na frente do espelho. Qualquer um de nós tem que olhar e perguntar: quem é que eu sou? Vocês vão fazer uma pergunta melhor do que eu. Porque eu estou com 86 anos, né? Eu posso me perguntar quem eu fui. Mas você fazer a pergunta mais sensacional: quem eu serei? Olha que aventura maravilhosa, né? Que possibilidade que vocês têm, né? Aí isso traz uma visão interessante. O que é, que é um professor? O professor é um camarada que passa a oportunidade, o bastão, para os alunos dele. O que é, que é um bom professor? É um professor que tem aluno melhor do que ele. Se não tiver aluno melhor que ele, corta a cadeia de produção do conhecimento, né? Então, definição do professor bom, qual é? É um professor que tem aluno melhor do que ele. Não teve aluno melhor do que ele, é que ele fracassou, né? Ou então um camarada muito egoísta que está empurrando os alunos para baixo. Apareceu um talento lá, ele empurra para baixo, fica com ciúme, né? Não pode, né? O espírito do professor tem que ser um espírito virtuoso. Ele ama não apenas o conhecimento, mas o progresso do conhecimento, né? Essa é uma coisa que é fundamental para você ter um país em movimento ascendente, né? E não estagnado, né? Tem alguém aqui que concorda comigo também que existe no Brasil uma falta muito grande de respeito ao professor, principalmente ao professor primário, professor secundário também, professor universitário mesmo, desde que esteja nas universidades públicas, porque nas universidades privadas também são mal pagos também. Mas em países avançados, como na Suíça, na Alemanha, os professores primários têm o mesmo salário dos professores universitários, praticamente. E são altamente respeitados. Infelizmente, esse estado de coisas não existe no Brasil, né? Eu acho que esse é um dos problemas centrais do subdesenvolvimento brasileiro. Então você tem que se perguntar: o que eu quero ser? Um funcionário público, administrador, um consultor, um pesquisador, funcionário de empresa privada, um político, um professor, um empreendedor, um inventor? Todas essas são riqueza de oportunidade que vocês têm. Na frente do espelho, né? O jovem tendo potencial, o tanque cheio de anos a viver, né? Potência no motor vão adquirir adquirindo conhecimento. Não adianta ter uma Ferrari se não tem gasolina no tanque, né? Ela vai ficar na garagem. O que é gasolina no tanque da Ferrari? O que é gasolina no tanque do cérebro de um jovem? É conhecimento, né? Tem que fazer essas perguntas, tem que ter coragem de fazer perguntas. Não é bolinho, não, você ir na frente do espelho e fazer essa pergunta. E tem que perguntar, tem que experimentar onde é que você encaixa melhor. Já pensaram num time de futebol? Ele tem goleiro, ele tem o goleador, ele tem o defensor, ele tem o meio de campo, né? Tem o técnico, tem o pessoal que está no banco. Tudo isso depende dessa juventude escolher esses caminhos para ter uma equipe que faça todas essas coisas que o país precisa, porque não precisa só de uma dessas. O pior é que esse é um fenômeno que a gente chama de complexo, que tem muitas variáveis, não tem uma variável só. A característica do século XXI é que todo problema que você tem é complexo, ele não depende de uma coisa só. Depende de muitas coisas. E pior ao mesmo tempo. E essas coisas têm que estar encadeadas. É exatamente o futebol. O que adianta ter um goleiro muito bom, né? Se o
se o centroavante não faz gol. Ou ao contrário, digamos que o centroavante seja um Pelé que faça 1.000 gols, mas o goleiro engole 1.500 gols. Não dá certo. Então nós precisamos, nesse processo de desenvolvimento, de criar em cada um de vocês um espírito de equipe. E é por isso que tem que perguntar onde que você vai jogar. Tá certo? Essa coisa que a gente tem que enfrentar, esse tipo de pergunta. Quer chamar a outra slide? Agora, e qual é a outra? A outra é pior, pessoal. A outra é uma pergunta psicológica, terrível. Você pergunta para você mesmo no espelho: quem sou eu? Aquilo é quem serei eu. E esse aqui é quem sou eu, né? Eu sou um generalista, né? Sou um cara que joga em todas as posições, de goleiro, de centroavante, de meio de campo, ou eu sou um indivíduo especializado, né? Um camarada, por exemplo, que sou muito bom na ponta esquerda ou no gol, né? Então isso é importante de saber isso, porque se nós temos essa equipe de cérebros, se esses cérebros não se auto-reconhecerem, para eles se colocarem na equipe, a equipe não vai fazer gol, não vai ganhar campeonato. O Brasil, pessoal, está perdendo o campeonato. Não é só do 7-1, não. Nós estamos perdendo de 1.000-1 em ciência, tecnologia e inovação. E se você comparar o Brasil com a Finlândia em educação, por exemplo, nós estamos perdendo de milhões, porque nós não estamos respeitando a problemática da educação no Brasil, né? Então, vocês têm que fazer essa... Eu sou experimental, sou um cara que gosta de mexer com as mãos, ou eu sou um cara que gosta de pensar, de bolar as coisas? Todos esses têm razão de ser e têm que se autodescobrir. Isso é um fenômeno psicológico, psíquico, cognitivo, de comportamento. Não é brincadeira, não. É por isso que um grande número de pessoas fracassa. Que ele toma um caminho errado, ele acha que ele é especialista, mas não, esse cara pode ser um teórico fabuloso, né? Ou ele pode ser um grande cara experimental com as mãos, né? Que faz um monte de coisa a partir de um monte de parafusos e coisas, o cara cria aí uma coisa maravilhosa, não tem gente assim, né? Essas são as grandes vocações, né? Em música, isso aparece logo. Em matemática, isso aparece logo, né? Porque a pessoa sente dentro dela. Então, pessoal, se vocês não fizerem introspecção com coragem do que vocês são, sentados aqui, ouvindo um velho de 86 anos falar sobre isso, vocês vão perder tempo e vão desprezar, talvez, o grande potencial que vocês têm. Não tenham vergonha de dizer: olha, eu sou um cara que adoro como generalista, eu adoro ver o grande cenário, eu adoro filosofia, adoro música, eu adoro a natureza, adoro poesia, né? Eu sou um generalista, que beleza, esses caras são uma beleza, né? Estão respirando no alto do Himalaia, né? E vendo aquele cenário lá embaixo, né? Tem outros que não, então vocês têm que saber e perseguir o caminho de vocês com coragem e autoconfiança. Olha, eu vou dizer para vocês, uma das coisas importantes é você poder fazer isso, mas para isso precisa de professor do lado, precisa do Paulo aqui no museu dando orientação, desde mostrar aí os dinossauros até os experimentos que vocês têm aqui, né? Conhecer pessoa, bater papo, né? Ter o seu grupinho, né? De amigos, sonhadores. O sonho é que vai permitir a vocês percolar, né? Nesse labirinto que é o comportamento da decisão da vida humana. Isso é um labirinto, pessoal. Qual é o nome daquela grande lenda, né? Grega, mitologia. Bem, ele tinha que entrar no labirinto para matar o Minotauro. Mas o labirinto, pessoal, é a vida. É o Brasil esperando o desenvolvimento. É vocês esperando um emprego, uma empresa, uma inovação, uma viagem pelo mundo afora, novas amizades.
né? Criação de uma família, né? Com alta qualidade de vida e grandes ambições, né? Que se propaga, né? Que se multiplica, né? Então, essas perguntas são essenciais. Vocês estão me dizendo, mas vem cá, você está querendo bancar o psicólogo, o psiquiatra, dar conselho, mas é que se vocês não pensarem nisso, ou não buscarem esse apoio, você pode se perder no meio do labirinto. E o labirinto é incrível. Sabe que esse labirinto, ele pode até entrar, mas tem muitas portas para entrar nele. O pior é sair, pessoal, do labirinto. Por onde que você sai do labirinto? Precisa do tal fio de Ariadne, que é aquela mulher que fez para o Teseu, né, esse truque, que ele ia penetrar no labirinto e levou o novelo do fio dela e pôde voltar para o labirinto. Isso é mitologia grega, né? Os gregos mudaram a humanidade. A humanidade era bicho só, era animal, violência, né? Coisa bruta, né? De repente apareceu uma civilização de poesia, de beleza, de arte, de ciência, de matemática, de em termos abstratos, mudou a humanidade. Pessoal, não mudou um país, não, mudou a humanidade. A história da Grécia Antiga é uma história em que você passa da violência do ser humano, que ele nasce fera, ele nasce violência, ele faz a guerra, ele mata o próximo, ele é capaz até de comer o próximo antropofagicamente, e transforma esse indivíduo pela força da razão, pessoal. Da razão. A razão é que pega a violência, a emoção, e transforma isso nessa coisa muito mais sublime, que é o conhecimento humano virtuoso da filosofia, da poesia, da ciência, das artes, né? É uma beleza, né? Isso os gregos fizeram num prazo relativamente curto. Eles viveram, a civilização grega viveu mais ou menos só 300 anos. O Brasil já viveu 500 anos e está no fundo do poço ainda. Civilização grega, 300 anos, mudou não o país, mas mudaram a humanidade. Ensinaram a humanidade a pensar com razão. Olha, quem não estudar a história da Grécia não conhece a história de si próprio, porque tudo que nós fazemos de bom, ele tem um perfume da razão grega, da mitologia grega, entende? É fundamental a história, então, não é só ciência, né? Para quê? Para você saber onde você está. Quem sou eu? Sou um ser humano que é ignorante, cego? Você só enxerga pela história. Você só enxerga pela vida daqueles grandes homens que conseguiram subir o Himalaia do conhecimento e olhar o grande cenário lá embaixo. Se não subir, não vê cenário. Fica aqui embaixo, né? E não vê a grande beleza do grande cenário, né? Tem a outra, por favor. Bom, aí tem uma decisão para vocês que eu vou colocar aqui. É uma decisão meio violenta, que é uma decisão da época atual. Você sabe que a humanidade, ela foi muito pelo caminho do dinheiro, né? Se eu contar a história do dinheiro para vocês, vocês vão ficar maravilhados e horrorizados ao mesmo tempo, né? Por quê? Porque antigamente o que havia era troca. Eu fabricava uma faca, fabricava uma pedra mais bonita, né? Fabricava, fazia crescimento de um animalzinho que eu ia vender. Eu viajava por aí e trocava. Esse era o comércio por escambo, por troca. Mas esse comércio por troca era meio difícil, porque quando você vai trocar um cabrito por uma peça de âmbar, ou por um objeto de cerâmica muito bonito, ou por um colar, como é que você sabe o valor relativo? Tem que haver uma escala, não tem? Essa escala foi o dinheiro. A humanidade, então, através dos grandes movimentos
que ocorreram no mar Mediterrâneo, onde a humanidade começou a fazer essa grande troca, porque tinha mar e tinha muitos países em volta, cada um produzindo uma coisa, um produzia ovelha, o outro produzia a cerâmica, o outro produzia a trigo na África, né? A trigo era fundamental. Todo mundo morria de fome na Europa se não houvesse trigo indo do norte da África, né? Depois eu conto umas histórias para vocês do Império Romano, em que os caras bloquearam a entrega de trigo para o Império Romano. Foi um desastre. Caíram grandes imperadores de Roma quando bloquearam a entrega de trigo do norte da África, porque a pessoa morria de fome. E eu comer o quê? Tá certo? Então, voltando então para a história, né? O comércio foi um negócio fundamental. Mas com o comércio você precisou de criar uma métrica, um sistema qualquer para avaliar objetos diferentes, né? Às vezes a pessoa diz, não, você vai tocar banana com laranja, né? Não fala isso. Você está falando de trocar banana com... Não tem essa frase no Brasil, no vocabulário brasileiro? Está trocando banana, qual é o valor relativo de banana com laranja? Tem valor, sim. Quem é que mede esse valor? É o preço da banana e o preço da dúzia, né, de laranja. Aí você compara, olha, a laranja está custando caro para burro. Eu compro 1 quilo de banana, eu compro 0,5 quilo de laranja. Quem é que fez essa transição? Foi o dinheiro. O dinheiro foi uma invenção para universalizar a troca, o escambo. Quais foram os caras que penetraram no mundo do dinheiro? Bom, é uma história comprida que eu não vou contar aqui. Mas agora eu vou fazer uma pergunta para vocês, super cretina. Quem é que acumulou o dinheiro? Quem é que olhou o dinheirama assim, olha, eu vou pegar esse negócio, vou ficar com ele. Agora o dinheiro tem o valor do dinheiro, não o valor de banana, nem o valor da cerâmica, nem o valor do ouro, não. Ele tem o valor em si, intrínseco. Eu vou acumular dinheiro. Como é o nome desse cara? Banqueiro. Você sabe o que é que chama banqueiro? Isso começou no Renascimento, numa grande cidade, que foi Florença, na Inglaterra, na Itália. Lá tinha uma família chamada os Medici. E esses caras tinham uma vendinha lá, eles resolveram botar um banquinho na rua e começar a acumular dinheiro, vendendo, trocando coisa com a população que parava. E aí, quando eles encheram bastante o bolso de dinheiro, começaram a emprestar dinheiro. Ah, é emprestar? E agora? Agora o dinheiro tem um segundo valor, que é o valor de troca do dinheiro, de empréstimo do dinheiro. Pensem nisso, pessoal. Que fenômeno sociológico espetacular. Vocês já pensam? Quem é que já pensou nisso? Levanta o braço. Caramba, pessoal. Vocês andam com dinheiro no bolso e não pensaram de onde é que ele veio? Né? Os banqueiros e os médicos conseguiram isso. Isso foi bom ou ruim? Isso foi bom e foi ruim. Esse é um negócio de comida doce e amarga dos chineses, né? Você tem comida doce, tem comida amarga, a mistura melhor é doce e amarga. O que, que os banqueiros fizeram? Ah, eu tenho dinheiro, agora eu vou comprar arte. Vou chamar o Giotto, que é um dos maiores pintores que tem por aqui, por pé de Florença, e vou chamar esse cara, vou chamar o Michelangelo, tá certo? Vou chamar o Rafael, vou mandar esse cara pintarem a minha figura, para eu ficar para todos os tempos representado. Não tinha fotografia nem selfie naquele tempo, né? Então chama o Rafael, chama o Michelangelo, já faz a minha figura, da minha mulher, das minhas crianças. Compraram arte, sabe? Aí eles viram que eles podiam não apenas comprar arte, mas podiam comprar mais dinheiro. Então fizeram as primeiras bolhas de dinheiro. Primeiro eles começaram a emprestar dinheiro para as outras repúblicas italianas, né? Para a Veneza, para repúblicas que estavam fora dali, na Gália, né?
E foram acumulando, fizeram uma rede de banco que existe até hoje. O que, que vocês pensam que manda no Brasil? Que é o governo federal, que é a Dilma, que foi o Lula? Quem manda no Brasil são os bancos, são as grandes empresas multinacionais. Tá certo? Esse é o pessoal que tem poder. Por que, que eles têm poder? Porque eles fazem os exércitos. Ah, você não quer me obedecer? Eu vou mandar uns drones aí para bombardear vocês. Eu vou pegar e vou invadir você, matar a sua família toda. Vou jogar uma bomba atômica na sua cabeça. Porque eu faço bomba atômica. E não quero que ninguém mais faça. Porque para fazer bomba atômica, precisa de dinheiro. Certo? Vocês estão percebendo a magnitude de toda essa difusão histórica? Então, eu vejo que está faltando para a nossa mocidade, para a nossa mais conhecimento cultural, não é só ciência, era a história para saber quem nós somos, melhor do que quem nós queremos ser. Como é que eu vou decidir o que eu sou, o que eu poderei ser, se eu nem sei as possibilidades do ser em si, não é? A gente tem que ter vergonha de ser ignorante. Enquanto a gente não tiver autoconfiança, olha, eu sei me guiar, eu tenho um GPS cultural, eu tenho um guia, eu tenho uma luz no fundo do túnel, nesse labirinto, o que, que eu sou? Não sou nada. Eu sou um pobre coitado vagando aí, um cachorro perdido aí, sendo chutado, né? Um escravo dos bancos, né? Das multinacionais, dos grandes exércitos poderosos, né? Do militarismo, né? Bem, então aí vocês têm uma outra decisão, pessoal. Você tem dois salários na vida. Tem que ter dois. Tem que ter o salário financeiro. Eu ilustrei isso aqui com o Bill Gates, né? Podre de rico, né? Já ouviram falar no Bill Gates, né? Então, um cara que tem bilhões, né? Ele e a mulher, a Melissa Gates, né? É o cara que criou o Windows, né? Uma pessoa criativa, fabulosa. Acumulou bilhões de dólares. Então, ele tem um salário financeiro enorme, pessoal. Para ele, 10 milhões, 10 bilhões, não é nada. Mas, de toda maneira, pessoal, você tem um salário psicológico, que eu representei ali pelo Einstein. É um indivíduo que ama o conhecimento, que fez as coisas, porque era fundamental para a vida dele. Sem aquilo, ele não viveria, né? Tá? Então, todos nós precisamos do salário financeiro e do salário psicológico. Precisa equilibrar, não pode ter um só, né? Então, isso é uma decisão importante. A outra, filha, quer mudar isso aí? Agora, aí você diz assim, mas pera, como é que eu posso estudar e me transformar culturalmente, né? Eu tenho uns conselhos para vocês. Já que o objetivo aqui é falar para a juventude, eu escrevi aqui uns conselhos. Ó, leitura individual ou em grupo, com várias fontes, é fundamental. Quem não lê, não consegue adquirir conhecimento, nem amizade, nem a formação de equipe para pensar. Isso é fundamental. Não pode estudar sozinho. A coisa que funciona muito, quando você está na escola, na universidade, na vida, é você ter um grupo de pessoas para trocar ideia, mesmo porque a sua ideia, às vezes, está cheia de erro. O único meio de filtrar isso é esse tipo de discussão. Outra, filha, clica aí. Por exemplo, exemplo de fonte. A Biblioteca Brasiliana está na USP, está livre na internet. O Mindlin fez essa biblioteca, ela hoje é acessível para qualquer um de vocês pela internet. Pode clicar outra. A Biblioteca da USP de São Carlos é uma das melhores bibliotecas de matemática do Brasil, não é? Eu acho que não tem nenhuma biblioteca melhor que a Biblioteca de Matemática do Instituto de Ciência, Matemática e Computação. Outra, por favor. A Fundação Biblioteca Nacional do Rio,
toda, está tudo na rede. Outra, conferência TED, que já são internacionais, está, né, à disposição de todos, né? O próprio, os vídeos do Salman Khan, que foram financiados pelo Lema, né? Uma pessoa fabulosa de São Carlos, é um indivíduo excepcional que tem aqui, chamado Vanderlei Banhato. Esse camarada tem um programa de vídeos que passa na televisão, canal 10 aqui. É um negócio estupendo. Você liga, tem gente falando lá, dando aula de várias coisas, história. Está tudo à disposição de vocês. Esse centro, essas videotecas que o Banhato organizou, é um negócio público que está na rede e que é uma grande riqueza de São Carlos para o Brasil inteiro. Outro, alguns autores fundamentais para entender, vai ler tudo? Bom, eu acho que tem que ler algumas coisas. Eu, por exemplo, acho que o cardápio aí, a mais importante é ler o Sérgio Buarque de Holanda, Raiz do Brasil. Quem não leu esse livro não sabe como é que o Brasil, qual é a história da raiz do Brasil. Outro, Celso Furtado, Raiz da Economia Brasileira. Fundamental de entender por que o Brasil teve crises econômicas que afundaram o Brasil e onde que o Brasil precisa realmente evoluir economicamente. Outro, por favor, o Paulo Freire na educação, um grande líder brasileiro, né, que criou um método que se passou para o mundo inteiro. Hoje é usado no mundo inteiro um método de educação que é o do Paulo Freire. Tem que ler a pedagogia da educação do Paulo Freire. O Anísio Teixeira, que criou realmente a escola nova de educação no Brasil, foi um dos maiores educadores brasileiros de todos os tempos, fundou a ideia de escola integral na Bahia, depois fundou a CAPES, fundou várias instituições, né, fundamentais para a educação, só a CAPES. Né? Eu tive a felicidade de ter sido aluno do Anísio Teixeira e de trabalhar com ele, a Ivone também, um baiano ilustre. Né? Anísio Teixeira é um líder mundial da educação, tem que ler a obra dele sobre educação. Monteiro Lobato, né? Quem não leu os livros do Monteiro Lobato está perdendo coisas lindas. Né? Ele era grande companheiro do Anísio Teixeira, criou a primeira editora nacional. Né? O Montenegro, que criou o ITA, né? Um grande líder brasileiro, que criou a melhor escola de engenharia do Brasil, a primeira escola de engenharia aeronáutica do Brasil, em São José dos Campos. Né? Tem um livro da vida dele, né, que está à disposição de vocês aí na biblioteca, ou nos sebos. Né? Outro, o Gilberto Freire, que escreveu Casa Grande e Senzala. São leituras obrigatórias para todos os brasileiros. Se eu começar a perguntar aqui, quem leu o Gilberto Freire, levanta o braço. Olha, muito bem. Então, é muito pouco, né, pessoal? Se eu começo a continuar a perguntar quem leu o Anísio Teixeira, quem leu, talvez se eu perguntar quem leu Monteiro Lobato, bastante gente vai levantar o braço, né? Mas o resto é pouco, né? Outro, por favor, vamos mudar esse slide. Malá, Zé Reis, Carlos Chagas Filho, Oswaldo Cruz, Vila Lobo, Portinari. Não, deixa lá, minha querida. Oswaldo Cruz, Vila Lobo, Portinari, que fez Guerra e Paz. Mário de Andrade, o poeta da semana de 22. Né? Caio Prado Júnior, grande economista. Pessoal, olhem para essa lista aí, e se vocês não leram nenhum, corre para casa agora e vai tentar ler pelo menos um deles, que é uma vergonha. É brasileiro que não conhece o Brasil, tá certo? Bom, pode mudar aí, querido.
Agora, como crescer e estudar esse caminho dos autores da leitura? Vai mudando, querido. Agora, e o mundo? O mundo tem também os seus grandes nomes, que são essenciais para você mapear o que, que aconteceu com a humanidade. Por exemplo, a grande revolução científica começou, a ciência moderna, começou com Galileu. Vocês têm que ler o Bertrand Russell, que escreveu sobre filosofia do mundo ocidental, o Churchill, o Max Weber, que estudou o papel da cultura no desenvolvimento econômico, o Schumpeter, que foi o grande teórico do que é inovação, né? O Darwin, esse foi um monstro. O Charles Darwin, a meu ver, foi um dos maiores cientistas de todos os tempos, talvez maior que o Einstein. Um camarada que sai num naviozinho, que foi o Beagle, viaja pelo mundo coletando tudo que é amostra de plantas, de bichos, de pedra, depois faz uma teoria da evolução, em que ele vê como é que se estruturou a complexidade da humanidade. Esse é um grande gênio, né? Esse gênio foi o Charles Darwin, que escreveu a teoria da evolução das espécies. É um livro gostoso de se ler. Não é fácil, mas é muito gostoso, porque ele vai fazendo pergunta que ele tinha. Mas então eu acho que o Darwin, pessoal, é uma personalidade imperdível. Aqui tem uma porção de outros camaradas espetaculares. Eu tenho uma paixão pelo Freud, por exemplo, né? Então o Freud perguntou assim: como é que eu sou estruturado, né? Então ele disse que eu tenho três componentes no meu psiquismo. Eu existo porque eu tenho três componentes. Eu tenho o id é o eu, mas é o eu violento pra burro. É o eu animal, é o eu que pode ser predador e presa, que foge ou ataca. E ele depois disse: não, mas peraí, eu tenho uma outra coisa intermediária, que não é só essa besta fera, né? Eu tenho o ego. Esse ego é capaz de pensar um pouquinho, de olhar se aquela tendência de agressão vale a pena, se eu não vou fugir, se eu fugindo eu deixo de comer, se eu ataco eu posso morrer. Então aparece uma coisa intermediária, que é o ego. Id, ego, todos vocês têm isso. Depois o Freud viu que não bastava o id e o ego. Você precisava de uma terceira coisa fundamental para julgar esses dois. Esse é o super-ego. Aí você pode me perguntar: bom, id, ego, super-ego, qual é a correspondência disso no cérebro? Pessoal, vocês sabem que tem uma correspondência perfeita na evolução do cérebro. O id é aquele cérebro que as serpentes têm, que os lagartos têm. É um cérebro que reage só para atacar ou fugir. É o cérebro animal. Ele compõe biologicamente o id. E o que, que é o ego? O ego já é um cérebro, é chamado mesencéfalo. Já é uma parte do encéfalo capaz de analisar o que ele mesmo está recebendo desse cérebro agressivo. Essa maneira de explicar, que os três cérebros, o modelo de cérebro, chama cérebro triuno. Tem três componentes. Sabe qual é a última componente do cérebro? É o córtex cerebral que está aqui na testa da gente. Você sabe que esse cérebro aí, ele só se completa no homem e na mulher aos 25 anos? Você pensa que o seu cérebro nasce feito? Não nasce. Esse cérebro vai se compondo. Você só completa o cérebro do homem sapiens, aos 25 anos. Por isso é que quando você tira uma carteira de motorista e faz seguro, o seguro de gente abaixo de 25 anos é mais caro, porque ele não tem o lobo frontal ainda desenvolvido. Ele ainda é meio animal. Ele olha e pode vai de guiar aí, meio radical, capaz até de atropelar uma velhinha que esteja cruzando a rua.
ou um motoqueiro que passa por ele, certo? Então o Freud foi fabuloso. Agora, quem explicou o Freud e fez essa correspondência foram os neurocientistas, que vieram praticamente 60, 70 anos depois, com esse modelo de neurociência. Agora, o que que é? Eu vou dar um grande salto agora para acabar com essa conversa fiada rapidamente. Qual é a grande progresso do século XXI? É que a gente está começando a entender melhor o cérebro humano. Não só o cérebro humano, mas o cérebro de um rato, o cérebro de uma ovelha, o cérebro de um coelho, tá certo? Através de técnicas moderníssimas de imagem, de ressonância magnética nuclear, de técnicas de neurociência. Eu mesmo estou trabalhando nisso e estou maravilhado, tentando ver o que eu extraio das minhas pesquisas no cérebro aqui em São Carlos. Eu ia até contar um pouco disso aqui, mas como eu estou demorando muito nessa conversa fiada aqui, você vê que eu estou tentando subir a ribanceira para motivar vocês para chegar ao clímax, né? Que é o cérebro. O cérebro é o grande desafio do século XXI. É a grande fronteira do século XXI, é o cérebro humano. No século passado era o coração. Coração, antigamente, bom, vou morrer do coração, vou ter um infarto, né? Aí os caras começaram a mexer no coração, tira o coração, faz ponte, faz 9 pontes safena, põe marca-passo no coração, põe máquina no coração, o cara não morre mais, tira o coração fora, põe o coração de outra pessoa no lugar. Caramba, pessoal, isso já aconteceu no século XX, transplante de coração, marca-passo. Mas e o cérebro? O cérebro é o grande desafio do século XXI. Todo mundo tem medo de um infarto, tá certo? De ficar com doença de Alzheimer, né? De ficar com Parkinson, com todas essas doenças degenerativas do cérebro. Não é formidável para vocês esse desafio? Se eu tivesse menos idade, eu ia começar a estudar neurociência. Um negócio espetacular, agora é um desafio. Precisa de matemática, muita matemática. Precisa de muita instrumentação. Precisa de muita bioquímica. Precisa de muita modelagem computacional com bioinformática. É super interdisciplinar, porque o cérebro é interdisciplinar. O que vocês pensam que vocês podem reconhecer as pessoas, amar o próximo, odiar o próximo, pensar sobre os políticos, escolher um par, né, para casar, né, ou amar um filho, tudo isso vem dessa massa. Você sabe que você olha no cérebro, é uma geleia, pessoal. Parece que não tem nada. Vocês já viram no cérebro? Bom, tem gente que come cérebro, até gosta, né, de cérebro, a milanesa. Eu mesmo gosto, né? Só que não é o meu cérebro nem dos outros, né? É cérebro de ovelha, de boi. Você já comeu cérebro? Não comeu? Então, está perdendo. Bom, mas voltando ao cérebro, então. Esse cérebro que cria essa beleza da cultura humana. Isso daqui é arte, vem do cérebro. Isso daqui é um quadro do Portinari, do Guerra e Paz. Isso daqui é a morte do filho no braço da mãe, na pobreza. Isso daqui veio da visão que ele teve em Brodowski, aqui perto, da pobreza brasileira no campo. Portinari, Guerra e Paz. Isso é um monumento da cultura brasileira. Já esteve aqui em São Carlos. Ele foi eleito, o filho dele foi eleito a cidadão honorário de São Carlos. A gente espera que ele volte, né, Maldonado? Várias vezes a São Carlos para falar sobre Guerra e Paz. João Cândido Portinari, filho do Portinari. Isso é pura beleza. O século XXI é o século também do humanismo, do novo paradigma da economia, do conhecimento. Então é isso que nós estamos adentrando agora, né? Agora, qual é o grande problema do século XXI? É que a ciência e o humanismo estão muito separados. O cientista está longe do poeta,
do historiador, do filósofo, precisa juntar isso. Dá um clique ali para subir aí. Então você tem que chegar ao que se chama hoje a terceira cultura. Clica de novo, querido, clica, aí você vai chegar à terceira cultura, que é o grande sonho aqui desse Museu Mário Tolentino, né? Que é aproximar a cultura, a história, né? Da ciência e da tecnologia. Essa é a grande missão que a gente tem que ter para chegar à evolução da humanidade, através da terceira cultura. Mas para isso precisa que você tenha gestão entre as empresas, o governo e as universidades. Quer clicar aí de novo, querido? Você só consegue isso através de modelo de planejamento estratégico de gestão. Se não tiver gestão, não faz isso. Porque você não consegue juntar governo com universidade, com empresa. Né? Às vezes um só domina. Né? Quer mudar de... A ciência, pessoal, converge para a tecnologia. É muito difícil falar hoje o que é ciência, o que é tecnologia. Isso é uma coisa que no século passado se pensava. O engenheiro é uma coisa, o físico, o matemático, o biólogo são outras. Não é. Eles estão implicados pela interdisciplinaridade. Então, escolham carreiras que garantam essa interdisciplinaridade. Bom, agora eu vou falar como última coisa, qual é a grande característica do século XXI que está ligada à matemática moderna do sistema complexo. É quando você tem fenômenos que tem muita variável. Quando eu digo variável, não é 10, 20, não. São milhares, centenas de variáveis. Elas começam a interagir entre si e começa o fenômeno de não linearidade. 2 mais 2 não dá mais 4. Pode dar 16, como pode dar menos 16. Isso é um fenômeno que a matemática descobriu há muito tempo, desde o século, fim do século XIX. Problemas não lineares na matemática, na teoria das equações diferenciais. E que agora esse problema se apresenta na biologia, na gestão, no planejamento estratégico, na engenharia, na economia. Então, pessoal, sistema complexo é a ordem do dia. O que é a coisa básica de sistema complexo? Tem muita variável. Quando eu digo muita variável, só pode ter milhões de variáveis. Certo? Aí dá um sistema complexo. Sabe o que é que aparece quando tem muita complexidade? Assim, começa a aparecer fenômenos novos, fenômenos emergentes, como caos, como fenômenos muito interessantes, não lineares, entende? Eu não vou poder me aprofundar aqui, mas essa é a ordem do dia da matemática, da física, da engenharia, da biologia, a ponto tal que hoje em dia se pensa que a evolução de um sistema vivo vem porque ela tem emergência de sistema complexo, porque você tem muita variável numa célula viva. Tem bilhões de variáveis, começam a aparecer fenômenos inesperados, fenômenos caóticos, mas tem ordem a partir do caos. Eu não vou poder falar muito nisso, mas é fascinante. Vou deixar vocês com água na boca para depois perguntar o mal do nada, né? E passear lá no Instituto de Ciência e Matemática, como é que se usa isso em robótica, como é que se usa isso em biologia, tá certo? Em nanotecnologia, né? Em imagens. É uma beleza que tem por aí para vocês, tá? Mas eu só posso apontar com uma visão como se eu fosse um guia turístico, que eu mostro o Louvre de fora. Pessoal, eu estou mostrando o Museu do Louvre de fora para vocês. Lá dentro está uma riqueza tremenda. Tem que comprar entrada e entrar lá. Passar um ano inteiro olhando a história cultural da humanidade lá dentro do Museu do Louvre. Tá certo? Então, eu acho que o que eu estou fazendo é até um negócio meio criminoso, né? Que é apontar todo esse banquete, né?
e só falar que esse banquete está aí à disposição de vocês. Mas vocês é que são os grandes gourmets de tudo isso. Vocês é que vão fazer os pratos, as saladas multidisciplinares. E só mais uma coisinha, põe aí para mim. Ah, essa daí, deixa eu ver. Isso daqui é uma viagem que eu fiz para a China com um grande cientista, que é o professor Abdul Salam, que ganhou um prêmio Nobel, que veio do Paquistão. Eu trabalhei com ele 12 anos na Itália, em Trieste. E aí fui com ele à China. Ali está o ministro de Ciência e Tecnologia da China e o presidente da Academia de Ciência da China. Isso foi uma lição fabulosa. E esse homem, o Abdul Salam, era do Paquistão, um país subdesenvolvido. Ganhou um prêmio Nobel de Física. Criou um grande centro lá em Trieste para ajudar os povos do terceiro mundo a trilharem o caminho da ciência, da tecnologia e da inovação. Eu tive a sorte de trabalhar com ele durante 12 anos. E nós criamos alguns modelos desse tipo de centro, né? Pode mudar isso. Essa é uma frase do Newton, aquele grande cientista, né? Conhecimento humano é como raio de uma esfera. Quanto ele mais aumenta a superfície em contato com o desconhecido. Não é linda essa frase? Parece que quando você conhece mais, é quando você conhece menos, porque você está se aproximando do desconhecido. Essa que é o moto perpétuo do progresso humano. Essa que cria a grande fome contínua de você estudar, conhecer, né? Participar dessa corrida infinita. E o meu grande amigo Salam diz outra coisa. Esse é o Newton, né? Que criou o modelo da gravitação. O Salam diz outra coisa. Ele diz assim: povos sem ciência e tecnologia estão condenados a serem simples fornecedores de matéria-prima e mão de obra barata para os países desenvolvidos. Pensem nisso. Com essa eu fecho a minha palestra e agradeço muito novamente a todos que me convidaram, especialmente ao meu grande amigo Maldonado, a professora Ivone e aos diretores daqui do museu e da prefeitura também. E muito obrigado a vocês por essa oportunidade. Se alguém quiser fazer alguma pergunta. Com todas as contribuições do professor Sérgio, o que os slides que estão aparecendo ali, né, depois dos 80 anos, ele inventou uma coisa muito importante. Eu gostaria até que o professor Sérgio, se pudesse voltar um pouquinho, que ele falasse 2-3 minutos sobre o resultado da sua pesquisa e inovação, né, para a medição de pressão intracraniana, que foi desenvolvido e patenteado recentemente, né? Comecei a esquecer as coisas, então disseram: olha, o Sérgio está doente. Ele está ou com uma doença do cérebro, aí pode ser uma doença degenerativa. Mas não era. Eu estava com um negócio chamado hidrocefalia, que você começa a produzir mais líquido cefalorraquiano, água no cérebro, do que pode absorver. Então ele começa a pressionar os seus neurônios. E eu comecei a ficar doente. Aí fizeram um buraco na minha cabeça, puseram uma válvula para aliviar essa pressão. E eu melhorei. Então eu fiquei tão assim desafiado: poxa, furar minha cabeça para medir a pressão lá dentro? Será que não tem no século XXI alguma coisa melhor? Eu aí bolei um método de medir a pressão dentro do cérebro sem furar. Isso está em andamento já há quase 10 anos aqui. Nós já tiramos patente, né? E já temos inclusive empresa que está fazendo isso, empresa no exterior. Então esse é um exemplo de como você, às vezes, da própria doença, pode tirar motivação para fazer inovação. Então eu tenho aqui o sistema, é o seguinte: é um sistema não invasivo, não furo sério. Isso daqui é um sensor
e que você, médico, que está se passando dentro do cérebro, pode mostrar a outra. Então, com isso, eu consigo tirar uma porção de sinais do cérebro, e desses sinais do cérebro, analisando matematicamente, eu consigo ver o coração batendo dentro do cérebro, consigo ver a respiração, consigo ver coisas ligadas à pressão arterial. Então agora eu estou estudando uma porção de doenças, com uma própria hidrocefalia, porque tem um número enorme de crianças que nascem com hidrocefalia e a cabeça cresce, porque o osso grande da criança ainda não está consolidado, aquela pressão faz a criança ficar cabeçuda. Nós estamos estudando isso em Ribeirão Preto, a natureza dessa doença, que queremos entender o que, que acontece na hidrocefalia. Outra coisa que nós estamos estudando é o acidente vascular cerebral, né? Tanto o hemorrágico como o isquêmico, que a pessoa de repente morre, tem um ataque, né? Estamos estudando isso, tá? Estamos estudando epilepsia também. Eu estou estudando também uma coisa nova, que está muito ligada à saúde da mulher e da criança, que é a pré-eclâmpsia. A mulher tem muita gravidez de risco, que a mulher começa a ter pressão arterial elevada. Aliás, a filha do Paulo Camargo que me levou a estudar isso, essa pré-eclâmpsia. Ela é formada, é doutora em biofísica aqui em São Carlos e me procurou para estudar isso. Nós estamos estudando isso e já estamos estudando isso em Ribeirão Preto. Isso mata cerca de 50 mil pessoas por ano no Brasil. E nós temos a esperança, o Brasil está devendo os desafios do milênio, a questão da mortalidade infantil. Então eu tenho um projeto com a Organização Pan-Americana de Saúde estudando a pré-eclâmpsia, inclusive aqui na Federal, na Física, né? Então são coisas que você aplica na saúde, certo? Você vê como essa coisa tem um significado social grande, né? E que ajuda os outros, né? Então eu ia mostrar eu trabalho também numa coisa que é chamada medicina translacional. Essa é a fronteira da saúde atual. O que é medicina translacional? Você estuda uma doença no bicho, no rato, no coelho, e translaciona isso para o homem. Muito melhor, porque você gasta muito menos dinheiro, é mais rápido. Você quer experimentar uma droga contra o Alzheimer, contra o câncer, é melhor experimentar isso no bicho. Se translaciona para o homem. Essa é a fronteira que o Brasil precisa urgente de criar. É a medicina translacional. Aqui em São Carlos nós estamos começando isso, Ribeirão também. E em São Paulo, o Hospital das Clínicas, também tem um grupo de medicina translacional. Isso é essencial para o Brasil. E eu estou fazendo isso com rato, com coelho, com porco, tá certo? Então eu vou mostrar para vocês, se funcionar, o seguinte: eu queria estudar epilepsia. Epilepsia é a pessoa que tem convulsão, vocês já viram esse negócio de epilepsia, né? Tem convulsão, cai na rua, baba, né? É tudo cerebral, pessoal. Essa é uma tempestade elétrica no cérebro. Será que eu não posso ver isso com o meu sensor? Só que eu não posso botar isso em qualquer ser humano. Tem que pedir ordem na comissão de ética e tem que pedir licença para a pessoa, para a família da pessoa. Mas, e se eu fizer medicina translacional? Se eu tiver um ratinho epilético? Mas existe ratinho epilético? Existe na natureza, mas eu posso fabricar um rato transgênico. Eu vou lá, pego o genoma do rato, ponho um genoma que induz epilepsia no rato. E ele fica epilético, pessoal. Foi feito em Ribeirão Preto. Tá certo? Peraí, não põe o negócio para funcionar logo, que senão perde a graça. Aquele é um ratinho transgênico. Nós mudamos o gene dele, ele virou um rato epilético, transgênico, audiogênico. O que quer dizer? Quando ele ouve um som,
ele entra em convulsão. Eu disse, olha, eu vou estudar esse rato. Aí botei o meu sensor no rato, na cabeça do rato, uma cirurgia, aquele fio lá, é que eu não sabia se o rato ia pular, não ia, né? Agora eu já estou usando um sistema chamado como Bluetooth, que usa aquele sistema de som que vai lá para você, né? Transmissão à distância, né? Não precisa de fio, né? Mas nesse tempo eu não tinha, então botei o fio, né? Botamos o rato transgênico dentro daquela gaiola transparente, filmamos o rato, né? E aqui está o sensor, ele lê o meu sensor lá, o sinal da pressão intracraniana, e aqui é o tempo, tá? Eu filmando o rato com o meu sensor funcionando, eu vou medir em tempo real e online, real time online é o nome em inglês, né? É feita a coisa no tempo real e em observação direta. Isso daqui é o sinal, isso daqui é a amplitude do sinal cerebral. Olha, o ratinho vai levantar a cabeça, quando ele levanta a cabeça, joga líquido para trás, para a coluna, diminui. Quando eu olhei isso, eu vibrei. Se ele agora baixar a cabeça, vai aumentar. Caramba, aumentou. Aí eu vi que, olha, foi uma emoção muito grande nesse dia. Eu vi que o meu sistema funcionou. Agora ele vai ouvir um som e vai ter convulsão, porque ele é um rato transgênico, epilético, audiogênico. Olha lá, ele vai ouvir um som. Ouviu um som, vai entrar em convulsão. Aí, olha ele em convulsão, pessoal. E eu medindo o tempo todo o que estava acontecendo dentro do cérebro do rato. Foi a primeira vez a nível mundial que se mediu isso no cérebro de um rato transgênico, tá certo? Qual era a minha ideia? Ele ainda está em convulsão. Olha lá o rabo dele, tá certo? E a gente mediu. Pessoal, é possível. A gente não tem que ter complexo de, como é que o Lula fala, de cachorro vira-lata, né? Brasileiro também pode ser, também pode fazer coisa, tá certo? Sobretudo a juventude brasileira tem que ter autoconfiança. Eu acho que isso foi uma das coisas que o Lula fez, né? Um cara que vem lá do Nordeste, um cara que vem num caminhão, né? Que não tem nem diploma, né? E que pega e faz uma verdadeira revolução nesse país, né? Pensando na ciência, na tecnologia, né? O ministro de ciência dele, o Sérgio Rezende, foi o melhor ministro da ciência de todos os tempos, escolhido, vindo do Nordeste, mas carioca, mas vindo do Nordeste, né? Então, eu acho, pessoal, que o Brasil dá certo se a nossa mocidade der certo e se nós respeitarmos essa mocidade e fizermos da educação o problema central do Brasil. Para isso, nós precisamos respeitar as escolas, os professores e, sobretudo, respeitar as crianças. Pessoal, muito obrigado a vocês. Desculpem essa... Nós, do Museu da Ciência, do NAPSOL, da Prefeitura de São Carlos, o IEA, gostaríamos de agradecer a presença do professor Sérgio Mascarenhas e gostaríamos de agradecer também a presença de todos. É importante agradecer e ressaltar, destacar a receptividade que nós tivemos pelo professor Paulo aqui no museu, quando viemos junto com a professora Ivone discutir essas ações. Ele se prontificou realmente, recebeu com todo carinho, com muita paixão e, juntamente à secretaria, procurou viabilizar isso. Então, agradecer efetivamente ao professor Paulo e também a Thaís, né, lá do IA, que articulou esses contatos e a execução dessa ação. Né? Então, nosso agradecimento aos dois aí, que espero que a gente tenha boa continuidade nessa sequência de palestras. E uma coisa importante, vocês devem ter observado, é a paixão do professor Sérgio, né? Além do conhecimento, a paixão e a vontade de articular equipes
desde matemática, física, engenharia dos materiais, medicina, sem uma equipe desse porte, uma pessoa competente para articular e explorar novos horizontes, não seria possível. Isso é uma coisa que foi feita no Brasil pela primeira vez, né, no mundo e aqui em São Carlos. Né? Então, parabéns a todos. Thank you.